de encher meu saco. As coisas aconteceram na seita. Para de... Nossa, ainda bem que eu não jogo com vocês o RPG. Porque se os meus jogadores ficassem enchendo o saco a cada 2 segundos com qualquer coisa que acontece, eu simplesmente ia matar eles na próxima sessão e achar outra pessoa pra jogar no lugar. Porque, nossa, não tem coisa mais insuportável do que gente que vai questionando o mestre a cada 2 segundos, mano. Meu Deus.